E aí, pessoal, aqui quem fala é o Arcante, sejam todos bem-vindos. Dessa vez nós vamos fazer nosso trem. Eu tinha feito o nosso bagulhex aqui de trem, mas eu achei que é melhor passar aqui pra cima. Eu só fiz alguns negócios pra que não falte. E hoje a gente vai. A gente não consegue fazer mais. Preciso de stone. Anyway, hoje a gente vai fazer nosso trilho. É o seguinte: o correto é você fazer dois trilhos, um pra ir, um pra voltar, ou simplesmente ter dois trilhos. Só que eu creio que um trilho pra nós vai ser bom. E fazer um trem assim que vai passar por todos os lugares. Ele vai ficar um bom tempo em cada estação pra carregar e descarregar. Eu acho que tá bom. Mas geralmente, se você quiser fazer algo mais otimizado, você vai querer fazer dois trilhos, saca? Só que eu acho que é muito complicado. Eu acho que é muito complicado, não precisa de tudo isso pra se divertir. Pra brincar de trenzinho já dá pra fazer com o trem uma linha normal. Mas se você for um gamer hardcore, você pode fazer dois trilhos sem problema. Vamos fazer aqui. Esse aqui é pro nosso trem dar a volta, né? Que ele vai vir aqui, ó. Com esse efeito sonoro que eu fiz aqui, vai dar a volta pra vir aqui, saca? E aqui vai ser o lugar que ele vai descarregar produtos, né? Que a gente vai ter pra toda a nossa base. Vamos fazer um pouquinho maior, porque nosso trem ele vai ser grandinho, né? Vamos só medir o tamanho do nosso trem. Cara, essa frase ficou esquisita, não ficou? Vamos lá. Vou botar o trem aqui. Eita, nós, como é que. Ah! Como é que coloca pro outro lado, fião? Outro lado? Ah, tanto faz, velho. Eita, nós. Quebrou aqui sem querer. Vamos lá. Aqui. Faça um outro aqui. Eu quero fazer, acho que mais um. Consigo fazer mais um? Consigo, ótimo. Vamos fazer mais um. Cadê nosso trem aqui? Pra gente ter potência. Uma potência fodida. Ok, a gente pode fazer warg normal. A gente vai fazer um, dois, três, quatro, cinco. Que é uma pra ferro. Uma pra. Eu esqueci o nome. Pior que essa parada aqui é bem pequena, né, cara? Vamos fazer o seguinte, ó. É muito legalzinho o som. Vamos continuar. Nosso trem vai ser bem maior. Muito legal. Vamos fazer dois pra cada. Tipo, iron é uma parada que eu acho que eu vou precisar de dois, correto? Só que copper, eu acho que sem justiça aqui de copper, velho, sabe? Não precisa de dois. Eu não acho que precisa de dois, não, sabe? Então vamos lá. Dois pra iron. Um pra copper. Um pra. Que seria carvão. Um para munição, para levar para abastecer nossas torres, que as nossas torres elas vão estar tá lá. A gente vai precisar de munição. Um para essa parada aqui, ó. Repair pack, porque a gente vai ter futuramente robôs de manutenção e eles precisam dessa parada para funcionar. E sei lá, vamos colocar mais um aqui de reserva, saca? Caso a gente precise. E eu preciso disso aqui também, Rail Tank, vamos fazer dois. Que esse Rail Tank é um mod que eu instalei, que ele a gente, que permite a gente colocar óleo. A gente consegue colocar óleo aqui, tá ligado? Então é muito bom. Ele consegue encher. Quanto que consegue encher? Eu não sei, não mostra aqui. Eu não sei quanto que enche isso aqui, galera, mas ele enche com óleo. Antigamente, como você não tinha isso aqui, antigamente não, né? Sem um mod, você tem que transformar essa parada aqui, ó. Você tem que fazer um galão. E aí você tem que colocar o óleo aqui dentro do galão. Pra colocar o galão com óleo aqui. E quando chegar na tua base, você tem que tirar o óleo do galão. Entendeu? Mas nesse mod aqui a gente vai fazer direto com coisa. Ok. Esse aqui é o tamanho do nosso trem. Três vagão e o trem. Infelizmente eu acho que não consigo botar o bagulex direto no trem, né? Consigo. Nice. Tem um mod que faz isso, mas eu esqueci de instalar ele. Vamos lá. A gente vai ter que sair, na real. Vamos construir nosso trem. Aqui ele vira pra cá. Infelizmente tem que botar esses ligamentos chatos aqui, não sei por quê. Eita, nós. É o seguinte, galera, eu tirei tudo isso daqui e dá muito trabalho fazer isso, eu usei um códigozinho. Só desativar ele. Porque é muito demorado para tirar isso aqui, olha só. É muito demorado, correto? Aí eu usei um código. Deixa mais rápido.
instantâneo, basicamente. Eu não uso sempre código no Factório, só que eu usei dessa vez só pra mim poder limpar. Senão é muito chato, entendeu? Tipo, é que nem eu dei rework nas minhas muralhas, que elas estavam tortas, correto? E eu deixei elas retinhas. Tipo, quebrar muralha é uma parada muito chata. Tipo, ela é muito demorada pra quebrar. Então, com esse código que eu usei, tipo, é instantâneo, saca? Então é bem rápido. Mas eu não vou usar sempre esses códigos, que na verdade são cheats, né? Eu não vou usar sempre que é cheat, eu não gosto de cheat, porque se você usa cheat demais no jogo, ele fica sem graça. Então, só avisando pra vocês. Vamos lá, se eu fizer aqui, acho que não rola. Não, vamos ver. Se é aqui, acho que assim rola, vamos ver. Oh, mano, eu sou muito foda, cara. Certinho, essa parada aqui a gente não vai precisar mais. Vou até tirar daqui, não precisa vir aqui, cara. Quebrar aqui também. Ok, vamos passar com o nosso trem pra cá agora. Deixar as árvores assim bem bonitas, a gente consegue passar pelas árvores, o que é da hora. Vamos lá, trenzinho. Quem nunca quis ser maquinista? No Factório, você pode. Mas olha que da hora, velho. Porra, muito foda. Isso que ele tá devagar, na minha opinião. Ok. Vamos lá, vamos continuar. Vou colocar a nossa estradinha aqui. Infelizmente, a gente vai ter que tirar essas árvores aqui, cara. Não consegue passar por cima. Olha que árvore maneira, cara, pô. Sou a única pessoa do jogo, do mundo que fica impressionado com as árvores do Factório, cara. Incrível. Porque eu realmente fico impressionado. Olha só, tá cheio de coisa aqui, cara. A gente vai botar um radar aqui, galera. Um radar. Basicamente, é pra expandir nossa área de visão. Mas, por enquanto, não. Acabando já não, não tá acabando não. Vamos lá. Vou colocar aqui. A gente vai ter que criar uma base aqui pra defender. A gente vai ter esse trator aqui, ele faz barulho, os bichos vão atacar. Ele não faz muita poluição. Então, tipo, não, os ataques não vão ser muito grandes, mas eles vão atacar. Ok, já chegamos na real. Ok, vamos fazer uma base aqui. Vamos só limpar essas paradas. Ah! Árvores chatas! Consegue fazer granada, cara? Meu. Consigo, vamos lá. Eu consigo fazer bem pouca granada. Eu acho muito chato limpar isso aqui. Vai lá, a gente tem um negócio aqui. E a gente tem muralha aqui? Tem, que bom. Vamos minerar só esses dois por enquanto. Porque se eu for construir tudo isso daqui, vai demorar muito tempo. Muito tempo, vamos lá. Faço uma muralha aqui. Dessa vez eu vou tentar fazer uma muralha perfeita geometricamente. Pra quem não tenha que refazer ela em um outro episódio de speedrun. É bom isso, né? Fazer uma muralha mais ou menos grandinha. Não que a gente precise, sabe? Mas vamos fazer. Aí. Ficou esquisito, mas tá funcionando. Aqui a gente pode colocar esse portão aqui, ó. E aí ele abre e fecha aqui, ó. Ah, da hora, né? Portão tá bom. É um portão ou é dois que precisa? É um, não consigo ver direito, cara. Não, é dois. Aí, ó. É certinho. Tem que fechar aqui em cima também. Cheio de árvore. Ó, por que eu gosto de granada? Porque eu faço isso aqui, olha só, quer ver, ó? Ó, assim que eu descobri como é que joga. Ó. Entendeu? Aí, tipo, você joga algumas granadas, você consegue quebrar isso aqui. E aí não precisa ficar minerando elas, que é uma porcaria minerar. Vamos lá. Futuramente as nossas 12 vão ficar muito fortes. É o seguinte, só pra limpar rápido, eu vou ativar aquela parada lá. Um código. Ok, só pra limpar rápido. Pra não perder muito tempo no episódio em coisas inúteis. A gente tá cheio de madeira por causa disso, cara. Vamos lá. Quem quiser ver o código aí, é esse código aqui, beleza? Só você copiar. Só que eu não recomendo você usar demais, porque senão o jogo fica sem graça. Na minha opinião, sabe? Quem nunca foi da época do Game Shark, cara? Alguém aí jogou Play 1? Tinha um CD que você comprava que era o Game Shark.
E aí você conseguia fazer cheat de jogos, tá ligado? Tipo, ele tinha uma lista bem grande de jogos, você ativava ele. Eu nem lembro como é que a gente fazia isso, cara, mas era muito da hora, velho. Eu jogava Yu-Gi-Oh! Eita, acabou nossas muralhas. Eu jogava Yu-Gi-Oh! Acabou, depois eu venho aqui. Também não tenho defesa suficiente pra manter esse lugar aqui. Preciso pegar. Por enquanto a gente vai fazer só uma estação vindo aqui. Então, eu jogava Yu-Gi-Oh! E aí era muito foda, eu usava o Game Shark pra liberar todas as cartas, cara. Que aquele jogo era muito difícil de você liberar as cartas, cara. Tinha que jogar muito jogo, muito jogo. Tipo assim, você tinha que derrotar os inimigos, tipo, 1.000 vezes, assim, pra você ganhar um dragão branco de olhos azuis, cara. Porra, mas bons tempos, cara. Bons tempos de Yu-Gi-Oh! Pô, tá muito perto aqui o Bagolex. Ele vai atrapalhar. Vamos lá, vamos aumentar um pouquinho mais. Agora tá bom. Bons tempos não, cara. Ótimos tempos. Bem que naquela época não tinha internet, cara. Então. Cara, por que que a música desse jogo falha, velho? Bonito jogo sem música. Ó, é claro que ela falou. Eu desativei ela. Vamos lá. Eu desativei ela no episódio do Speedrun. Porque. Sei lá, a música é muito bugada aí. Eu fiquei 1 hora fazendo aquele speedrun. Eu. Sei lá, eu não consigo escutar essa música tocando aqui por 1 hora, saca? Aí eu botei umas músicas que eu gosto de tocar. Não diga que acabou. Não, ainda tem. Ótimo. Fazer um negócio por aqui. E, efetivamente seria bom te dar a volta aqui por dentro, mas. Tô com preguiça de fazer isso. Vou fazer o jeito mais difícil. Mais legal também. Tem coisa aqui, ó. É, na real, a gente pode fazer uma grande estação aqui de mineração. O que que tem aqui embaixo? É pedra isso aqui? Tem aqui embaixo? É pedra, né? É, não é ferro. A gente tem um monte de ferro aqui. Na real, isso aqui vai ser estação fantástica, né? A gente pode fechar aqui, aqui. Fechar aqui. E aqui, então são uma, duas, três, quatro, cinco. Se a gente fizer isso, a gente fecha uma estação de mineração bem foda. E os bichos já estão aqui, ó. Daqui a pouco eles vão mandar uma base pra cá. Que não é bom. Então eu acho que eu vou pegar um pouco de muralha pra gente fazer isso aqui. Saca? Mas primeiro vamos terminar nosso trenzinho em bala. Vamos vir por aqui pra não atrapalhar nossa mineração, né? E na real não vou precisar disso aqui mais, né? Eu vou fazer umas muralhas aqui. Tá vendo por que que é bom esse mod do Speed? Olha só, a gente limpa rapidão, velho. Essa muralha aqui é mó demorada pra limpar assim, isso aqui. Vamos lá, agora você passa pra cá. Na real tem que ser assim, ó. Aí, cara, eu sou muito foda pra fazer isso aqui. Olha. Agora o que a gente faz? Vamos brincar de trem. Ué. Vamos fazer mais um trem para aumentar ainda mais nossa potência. Vamos lá. Que da hora, velho. Legal. Vamos lá ver se tá tudo funcionando certinho. Se não tem falta de coisa em algum lugar. A gente tá funcionando certinho. A gente consegue ver a velocidade? Aqui, ó, 230, 240, 245, 46, 47, 49, 250, 251. E qual que é o limite que a gente consegue? Meu, achei que ele ia bater na própria cauda agora, velho. Vocês viram isso? Eu achei que ele ia bater na própria cauda. Tá 259,2. Esse é o limite que ele chega. É uma velocidade bem rápida, né? Cara, eu achei que ele ia bater na própria cauda, velho. Olha só, quer ver? Aqui. Uou, cara, mais um vagão. Eu acho que a gente batia. Mais um ou dois. Mais dois vagão, com certeza a gente ia bater na própria cauda. Ok, a exceção dele provavelmente vai ser aqui, ó. Pera aí, volta. Volta, volta.
Vamos lá. Vamos, já que a gente tá aqui, velho. E hoje é um episódio dedicado pra isso. Vamos pegar ferro, a gente não tem ferro. Olha quanta madeira eu peguei. Preciso jogar fora essas madeiras aqui, cara. Já fora não, né, cara? Deixa eu usar ela, mas, né? Pô, cheio de madeira aí. Vamos guardar um pouco, a gente tem uns baús aqui já. A gente precisa de muralha, eu espero que eu tenha muralha, velho. Ah, não preciso de tudo isso aqui, não. Tá. A gente precisa de ferro. Só ferro a gente precisa. A gente consegue pegar daqui? Não. Vamos lá. Tem que pegar daqui o ferro. Aqui tem um bom lugar pra pegar ferro, olha só. Também. Nossa ciência não tá indo porque eu esqueci. Há 10 minutos sem fazer merda de ciência nenhuma. Porque eu esqueci. Mouse aí, galera. Vamos lá. Não tem muita coisa pra fazer. Daqui a pouco a maioria já tá pedindo o azul, tá vendo? Não, a maioria não, mas alguns já tá pedindo o azul. Logo, logo a gente vai ter que ter nossa fábrica de ciência azul. Mas primeiro a gente tem que ter... A gente não vai ter recurso suficiente pra fábrica de azul aqui na nossa base. Então por isso que eu já tô fazendo essa base. Olha quanto ferro a gente tem aqui, cara. Muito ferro. E tá cheio de óleo aqui também, ó. E tem carvão. Aqui não tem carvão. Então obviamente que vai ser nossa segunda base, ó. De mineração. Aqui também tem um pouco... Legal. Lá em cima também tem. Olha que lago legal. Vamos lá. É, eu já peguei um pouco de coisa que eu precisava. Vamos fazer dois desse. Vamos fazer algumas turrets. A gente não tem... Cara, a gente precisava algo automatizado pra fazer turrets, cara. Vamos lá. Vamos quebrar isso aqui. Vamos pegar um pouco de engrenagens. A gente precisa de engrenagem pra fazer turret. Também, por favor. Give me that. Ok, a gente consegue fazer mais agora. A gente precisa de munição, cara. A gente tem que ter uma fábrica de munição dessa daqui, ó. Que é a mais potente. É, mas assim, já que a gente tá aqui, vamos fazer, vai, vamos. Não custa nada fazer, cara. Vamos lá, a... Ai, que música macabra, velho. Olha isso, cara. Pô, isso aqui é Factório ou é Diablo? Vamos lá. Olha, velho. A gente tem que fazer azul, acho. Vamos lá. Isso aqui. E eu não acho que eu preciso de tanto, na real. O que vai isso aqui? Ferro. O que mais que vai? Ferro e cobre. Vai aço, na real. O que vai aí? Ferro. Ah, vamos ver se faz isso aqui, vai. Eu não acho que eu preciso de tudo isso aqui, não. Quebrar. Só três, tá bom. Tá, beleza. É, ele vai vir pra cá. Por enquanto. Bom que a nossa fábrica tá tudo feita, né, cara? E daqui agora é só aumentar ela se eu quiser. Dos dois lados, correto? Você joga aqui. A música, velho. Tô com medo agora, cara. E aqui, beleza. A gente precisa de cobre e aço. Esse é o nome, aço. Vamos lá. É, pode ser aqui assim, ó. Quebrar um pouco. Aqui. Não, na real, aqui. Aí você vem. Usa um negócio pra cá. Tá bem no limite já, tá vendo? Isso é ruim. Não, ainda não. A gente precisa de cobre agora. Vai lá. Coloca um negócio aqui. Bagulex. E chablau. Temos a nossa fábrica de munição. Não foi tão difícil, né? Ok, e agora? Vou pegar um pouco de munição. Ele tá fabricando pra gente. Por enquanto... A gente não tá usando ela pra nada de produção, então vamos pedir pra ela colocar aqui. Eu vou mandar encher, porque isso aqui é uma parada que a gente precisa. Não, vamos fazer assim por enquanto. Apesar de que a gente precisa, vamos fazer isso aqui. Beleza, o resto eu faço na mão, vamos lá. Preciso de muralha. E a gente vai lá pra terminar nossos bagulex. Essas muralhas aqui que são demoradas,
Eu não vou fazer na gravação, porque é muito chato isso e é muito repetitivo. Eu também esqueci de botar o piso. Piso não, o concreto no chão. Eu esqueci de fazer isso, na real. Eu vou fazer isso logo depois que eu gravar, que é esse piso aqui, ó. Beleza, eu vou botar tudo na fábrica, mas por enquanto não é o que eu vou fazer não. Vou pegar um pouco disso aqui. A gente não tem muito. Ah, tem bastante na real, tem bastante sim. Um desse daqui também. Ah, já que a gente vai pra lá, cara, vamos fazer poste. Poste de longa distância pra gente levar energia pra lá. Cadê nosso trem? Tá aqui. Vamos pegar um negócio aqui, ó. Vamos lá. Vamos dizer que aqui. Assim é casa. Correto. Como é que eu tiro o nome? Aqui, ó. Casa. Que é isso, né? Tira o nome, velho. Aí assim, ó. Casa. Isso. Aí, ó. Casa. Beleza. Vamos lá. Eu vou dizer que você. A tua rota é pra casa. E você vai ficar 1 minuto aqui. Geralmente eu vou fazer mais, mas 1 minuto tá bom. Vá para a estação. Por enquanto ele não tem mais nada, então ele vai ficar aqui parado. Mas nós vamos colocar uma missão para ele lá embaixo. Vamos. É o seguinte, nós podemos controlar isso aqui, correto? Ó. Ó, podemos controlar para onde ele vai. Então, vamos tentar controlar lá de baixo isso aqui, tá? Porque eu preciso colocar alguns postes. Vamos lá, faça mais. 15 eu acho que é pouco. Cadê nosso fio mais perto que nós temos aqui? De energia pra lá, né, cara? Senão as paradas vão funcionar como? Bom, simplesmente. Não, aquecer é melhor. Não. O bom desse poste aqui é que ele é bem longo. Não é tão longo, mas é longo. Aí, ó. Aqui. Eu gosto de fazer esses postes perto dos trilhos de trem. E aí a gente coloca a lâmpada depois para o nosso caminho ficar iluminado. Eu gosto de fazer isso pelo menos, entendeu? Tipo, eu coloco uma lâmpada aqui assim, ó. Aí o caminho para onde passa o trem fica iluminado, saca? Parada que deixa mais bonito. Então vamos lá, vamos continuar. Eita, eita, não esse poste. Poste aqui, ó, fodão. Quase. Tem uma parada, na real, eu tinha que fazer em off também, né? Isso aqui é outra coisa chata de se fazer. Pegamos nas árvores macabras. Tá aqui. Legal. Agora eu quero testar o seguinte. Ok, nossa estação pode ser aqui embaixo, na real, ou aqui em cima. Tanto faz, aqui em cima é melhor, ó. Nossa estação vai ser aqui. E ela vai ser nossa estação de. Deixa eu só quebrar. O que ele vai ser? Ele vai ser. Óleo. Oi. Vai ser Cooper. Nós temos Cooper. Oi, Cooper. Iron. Sei lá, ou base 1. Vai, base 2 na real. Bem mais fácil. Ok, base 2. Agora vamos ver se a gente consegue alterar o comando. Como é que usa essa parada, velho? Ah, a gente consegue controlar? Olha que legal! Esse mod é muito da hora. A gente consegue controlar um bagulex sem tá lá. Cara, eu não tô em cima do trilho, tô? Deixa eu salvar aqui, cara, porque eu acho que eu tô em cima do trilho. Será que não? Eu acho que eu não tô em cima do trilho, não. Eu espero. Não, quase eu tava em cima do trilho. Vamos matar nosso personagem em cima do trilho, cara. É muito legal isso, vai. Primeiro vamos configurar a nossa coisa aqui. Você vai pra base.
né? E você vai ficar 30 segundos, tanto faz. Ó, a gente liga em ativar. Ele vai ficar. Eu não sei por que ele não parou. É porque o primeiro objetivo dele era a casa, correto? Olha lá, ó. Beleza. Primeiro, deixa eu vir aqui, cara. Vamos vir aqui. Só pra ver. Ó. Cara, impressão minha, ele vai mais rápido aqui nessa velocidade. Ó, ele vai parar, vai ficar 1 minuto aqui. Correto. Casa. Stopping. E aí, olha, ele até mostra. Porra, esse mod aqui é muito da hora, velho. Consigo alterar esse aqui daqui? Não, não consigo. Ok. É, consigo dizer pra você ir pra outra estação? Não sei como é que eu faço. Trilhos. Player. Trains. I have no idea. Foi o seguinte, vamos salvar, né? Vamos ativar. Ok. E vamos atropelar o nosso personagem. E aí, em off, eu vou fazer essas paradas, vou colocar as muralhas. E aí eu volto com vocês, beleza? Ok. E assim que você morre. Beleza, então? Até, obrigado por assistir. Fui.